Cara, tem que ligar a luz aqui, velho. É, né? Cara, olha isso. Faz um tempo, né? Está abandonado, não tem. Não tem cerca, não tem nada, tá vendo os pedaços, não tem placa, não tem nada. Tem nada, é. Vai saber a história disso daqui, cara. Verdade. Quem morava aqui tomava bastante cachaça aqui, né? Verdade. Cara, muita coisa antiga aqui. Faz tempo que tá abandonada, né? Isso aqui parece que faz uns, sei lá, uns 10 anos, né? Foi mais, né? Se não fizer mais, tem que virar com cobra, com aranha. É verdade. Cheguei. Vou verificar aqui. Tem a parte de cima ainda. Tem um mezanino. Mezanino? Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui nesse casarão abandonado. Cara, uma cidade distante aqui da nossa casa. A gente não conhece a história aqui no local, só que diz que essa casa aqui tá muitos e muitos anos abandonada, diz que ninguém mais frequenta o local aqui. E tipo, o local não é usado pra nada, tá totalmente aberto, sem nenhum acesso restrito, a porta aqui tá aberta. Então a gente vai ver se algo se manifesta nesse local aqui, tá bom? Uma casa bem assustadora, como vocês já viram aí de início. E vamos ver, vamos ficar um tempo aqui, passar a caneta laser, fazer um spirit box, ver se a gente consegue algum contato aqui pra vocês, tá bom? Fala aí, Jota, beleza? Cara, o que tu tá achando aqui do local, velho? Salve, galera, boa noite. Poxa, é um local assim que é bem intenso, né, velho? Antigo, né? Bem antigo. Local top, dá pra ver que ele tá bastante tempo abandonado. É, um local misterioso, assim, né? Misterioso, tem alguma história oculta nesse local aqui, cara. Ele de sombrio, né? Pô, o acesso ali todo banhado, cara. Nunca vi disso, né? Sim. Pode ver, tem um, praticamente um brejo aqui na frente. Oi, o breu pra chegar aqui nesse local, não, né? Cara, só tem mato quase ali pra chegar aqui, cara. Pra chegar aqui, cara. Sim. Pô, aqui mesmo foi um achado. É um achado, velho. Verdade. Opa. É, o Jefinho tá aqui pra fazer o vídeo também. Pessoal, se inscreve no canal da rapaziada aí, tá? Sim, o link pessoal, do fortalece lá, canal do Jefinho, o canal do Jota aí, tá na descrição, junto com as nossas redes sociais. Dá aquela moral lá pra gente, fechou? Tá com o Spirit Box aí, né, Jefinho? O Jota tá com o K2 aí também. Eu tô louco pra subir esse soto aí, cara. Vamos ver. Vamos ver. Cara, parece que tá bem firme. Cara, procura não tocar nos objetos, beleza? Tá. Tá rachado aqui, velho. Ô, Jefinho, será que tá seguro isso aqui, velho? Cara, a madeira tá bem sólida, não tem nada na madeira, tá boa, mas... Cara... Mas, pô, mas concreto pra cabeça, não é? Cara, olha só, cara, vocês têm que vir aqui, velho. Sério? Vem aqui ver isso, vem aqui. Isso aqui, ó, a parte do chão aqui tá bem sólido. É firme, né? Cara, que casa louca, velho. Isso aqui era uma casa de... Cara, isso aqui era casa de guia meio, cara. Top.
Tem um negócio ali, ó, tem uma escada aqui. Vou te dizer, tem um sótão aqui ainda, aqui, ó. Olha aqui. Mas não dá pra subir. Um espelho aqui, ó. Cara, subir é complicado. Oi? Subir aqui é complicado, né? Não dá, né? Ah, na verdade, eu acho que nem dá pra andar ali em cima também. É, só se tiver uma estrutura por cima. É verdade, não dá de confiar, né? Não esquentar muito. Até a lâmpada antiga ali, ó. É, incandescente, né? Cara, isso aqui é isopor, será? Não, é uma tela, parece, né? Mas eu acho que o branco é isopor. Tem uma tela e... Cara, dá medo de pisar nisso aqui, velho. Nossa, tá, né? Que, não, queria me aproximar daquilo ali, uma corrente, ó. Ou não? Não, acho que não. Mas só um enfeitezinho, né? Enfeite da palma deles? É, pode ser. Sei lá, cara. Cara, muito antigo o casarão, hein? Então, pô, tem a parte imprevisível ainda. Ô, Jota, pega o K2 aí, vamos ver quanto tá a energia. Que é? Não, vai pegar o K2. Não, Zé, tem a parte da frente que a gente nem viu, né? Não, mas ali já é a sacada da casa, eu acho. Vamos lá, deixa eu passar ali, Jota. Cara do céu. Viu esse móvel aqui? Olha isso. Olha, eu vi, móvel. Cara. Olha de frente. Olha aqui. Que isso aqui? Olha só, cara. Uma coisa aqui. Olha só. Tá até meio bugado o K2, cara. Olha ali, ó. Pode ver que a primeira luzinha nem tá acendendo. Tá estranho, velho. O cara tá indo no máximo. Ei, tá uma energia bem diferente aqui, cara. Olha ali, ó. Tu não tá vendo isso, Chamas? Energia diferente, Afinha. Estranho, né, velho? Estranho, cara. Parece que o equipamento estourou. O equipamento, ele não tá funcionando do jeito normal dele. É, né? Do jeito que é pra ser, né? Verdade. Caramba. Cheguei. Tá maluco, mano. Ó, aqui não, tem outro daquele ali, ó. Que é isso, será, né? Parece uma mesa. Pô, velho, que medo de pisar aqui nesse lugar, velho. O cara tá muito frio. Sério, aqui não tem mais nada. Muito vento. Aqui é quase de frente pro mar. Estranho, né? Eu tô sentindo alguma coisa estranha aqui nesse lugar, velho. Tá estranho, velho. Tá bugado, velho. Uma energia além do que a gente pensa que tem, eu acho. É verdade. Eu acho que hoje nós deveríamos fazer o Spirit Box lá embaixo. Uhum. E depois, numa outra gravação, a gente fazer o Spirit Box aqui em cima. Pode ser. Entendeu? Na verdade, a gente precisa fazer o Spirit Box pra conhecer a história, né? Ligou o K2 lá embaixo também. A gente nem sabe como é que tá lá embaixo. Ah, verdade. É verdade. Deixa eu, já que nós estamos aqui em cima, deixa eu passar um pouco da caneta laser aqui. Passa. Pra ver se a gente grava alguma coisa, fechou? Isso, fechou. Só desliga a luz aí um pouquinho. Deixa eu pegar a caneta laser aqui. Deixa eu pegar aqui, peraí. Aí. Ó, o Jefinho tá aqui, ó. O Jefinho, o Jota aqui. Deixa eu passar aí, vamos ver. Não é muito pra trás pra não cair pra trás. Pode ser o vento. Será? É. Boa noite, hein? Essa casa aqui é bem misteriosa, né? Verdade. Qual são os segredos dessa casa? Verdade, Jota, não sei, cara. Aqui é o banheiro. Boa noite, hein? Estamos sentindo uma presença aqui. Você pode se manifestar pra gente? Mostrar que você tá aqui? Você quer mostrar sua presença pra gente aqui nesse local? Deixa eu passar desse quarto aqui, cara. Esse quarto foi bem aqui que o K2... Mostrou estourar, né?
na parede, não tá vendo algumas ondulações na parede? É nos cantos às vezes, né, Jota? Cara, mas um pouco mais pra parede. Pro lado esquerdo. Olha, ele não tá brigando ali, velho. É, naquele canto lá parece que tem. Você tá presente aqui, né? Olha na janela, velho. Olha na janela. Tô vendo que... Olha pela canela. Cara, é verdade, parece, é verdade. Tem forma, né? Parece que tem alguma coisa na janela, velho. Alguma coisa mas se manifestando, pela, velho. Mas é pela câmera que tu consegue ver. Sim. O olho nu não vê. O olho nu não vê, vê pela câmera. Cara do céu, velho. Cara, é verdade, tem coisa cara, acontecendo. Tem coisa acontecendo, cara. Tem coisa ali, Chamos. Tem coisa acontecendo, velho. Ó, tu mudou, cara, mas mesmo assim fica. É, por isso que eu tô fazendo, tô testando, entendeu, Jota? Uhum. Cara, parece que tem uma massa ali, velho, algum jeito assim. É uma forma de uma pessoa, né? É. Tem uma silhueta. Tá, deixa eu desligar aqui, deixa eu ligar a luz. Cara do céu. Não tem nada aqui, velho. Ô, Jefinho, tá bem aí onde tu tá, cara. Cuida aí, senão às vezes... Deixa eu ver. É alto aqui, né? É alto, pode chegar assim. Pra caramba. Olha aqui. Será que isso é um óbvio? Não sei, cara. Parece um pilar, não sei se é um 9 ou um G. Não sei o que é isso aí. Parece um E. É um E, só que deve ter que virar, olhar ali de lá, entendeu? Não é nada, é um E. Às vezes é só a forma da mesa, né? Só a forma da mesa. Cara, vamos descer lá embaixo, vamos ver se tem energia com o K2 lá, a gente começa esse Spirit Box. Quero conversar com, com esse espírito que tá aqui. Deixa eu descer na frente, peraí. Pegar alguma coisa agora só pra essa escada. Cara, essa madeira aqui, ó, na ponta. É o ombro dessa escada, olha só. Essa madeira aqui, ela trabalha outra hora que eu pisei ali, essa da ponta. Ah, tá. É. Cuidei que ela tá meio solta. Vê como é que tá o K2 aqui, Jota. Ih, eu acho que... O que é isso aqui, velho? Olha aqui, olha aqui. Olha aqui o K2 aqui também. Caramba, é, pedaço, você tá seguindo a gente, né? Inteira. É, você tá seguindo a gente. Vamos ligar nosso equipamento agora pra gente poder conversar com você. Você tem a oportunidade de nos contar a sua história. Tá? Ficamos felizes que você esteja se manifestando assim, mostrando a sua presença aqui, tá? Estamos percebendo que é algo bom. Você consegue mover algum desses objetos aqui, mostrar que você está presente aqui pra gente? Fazer um sinal, algum barulho? Oh, Jefinho. Caramba, que velho. Isso, velho? Olha isso, olha isso. A porta fechou, velho. A porta mexeu. Ela mexeu, sacudiu, cara. Mas a porta, ela tava fechada assim, não, cara, eu acho que eu cheguei a flagrar ela, cara. Não, porque a gente não tem dificuldade pra entrar, cara. A porta tava aberta. É verdade, filho. Aberta? Ó, olha aí, ó. Cara, olha só, essa porta mexeu. Eu acho que agora é o momento exato da gente fazer o Spirit Box, velho. Cara, eu acho que esse espírito tá tentando se comunicar com a gente. É verdade, Jota. Tem alguma coisa aí, chefinho? Ô, Jota, eu tô chegando até me gaguejar pra falar, cara. Eu tô sentindo a presença muito forte aqui embaixo. Cara, eu fiquei tremendo agora, velho. E tu disse que tu sentiu um negócio ruim? Sim. Ó. Parece que tem alguma coisa aqui circulando aqui, cara. Enfim, vamos começar o Spirit Box aqui, vamos, bora. Oxi. Tá colado, cara. Será que a porta dela não era aqui, ó? Era aqui, ó. Não é, Jefinho? Não. Não, mas aqui também, ó. Estourou. Cara, isso tá tanto tempo fechado que chegou a colar, velho. Tá lacrado. Enfim, não vou forçar. Enfim, vamos começar essa sessão de Spirit Box. Fazer um rodízio, cada um faz um tipo de pergunta, se a gente conseguir esse contato. Beleza. E vamos ver. Pelo menos, se fosse tiver alguma coisa ruim, já teria se manifestado, sim, tipo assim, com mais força. Por enquanto foi só aquela porta ali. Coisa leve. Sim. Bora lá? Bora lá.
Spirit Box tá ligado. Quem quer começar? Eu posso começar. Ó, a câmera tá desfocando um pouquinho. Sério? Uhum. Já? Não, mas já voltou. Foi só um pouquinho. Boa noite. Não sei se você tá me compreendendo, mas a gente tá aqui hoje como curiosos para saber quem que tá aqui hoje ou o que tá aqui hoje nessa casa. Aí. Eu. Eu. Quem é você? Você se manifestou agora aqui mexendo, movimentando a porta? Foi você mesmo? Eu morei aqui desde um ano. Eu morei desde um ano, ele falou. É uma criança. É uma criança? Oh. Que isso, cara? Cara, que susto, velho. Sim, velho. Que susto, velho. Você é uma criança? Pode ter sido coincidência, Jota. Pode ser o vento. Não. Oh. Não é vento, velho. Você é uma criança? Um menino? Ah, você é um menino? Qual o seu nome, menino? Davi, você que tá fazendo esse barulho agora? Você que tá caminhando aí em cima? O que foi, Jota? A porta mexeu? Mexeu. Davi, você que tá fazendo essas manifestações? Davi? Sou eu. Mas, Davi, você tá querendo mostrar que você existe? Ou você tá querendo assustar a gente? Qual é a sua intenção? Ouça. Nós estamos ouvindo, tá? A gente está ouvindo o seu barulho. É, o que você quiser falar, você pode falar, tá? Silêncio, vamos captar esse barulho, peraí. Caralho, em cima, velho. Parece que ele tá vindo em cima. Parece que ele tá andando ali em cima, velho. Ali, ó. A gente tá lá em cima agora, velho. É verdade. Mas lá em cima uma hora deu um barulho ali. Eu falei pra ti, né? Vocês falaram que era vento, né? Eu tinha com certeza que era vento? Eu acho que não era vento. Olha aqui o cabelo de filmes. Era eu, não era o vento. Cara, ele falou que era eu, não era o vento. Olha aí, velho. Ah, entendi. Eu achei que era o vento. Eu falei que era o vento, Davi, porque eu tava ventando bastante lá fora. Achei que podia ser isso. Olha isso. Você tá sozinha em cima, Davi? Minhas duas vó. Então foi um de vocês três, então, que apareceu na janela lá em cima quando eu tava com aquele negócio de laser? É isso? Os anjos e depois eu não entendi o que eu tava. Mas você morou nessa casa aqui com a sua família? Pois é, pode ser as avós. E me diz uma coisa, qual foi a causa da sua morte, Davi? Você pode contar pra gente se não for, como é que se fala da minha parte, assim, se não for importuno, é isso? É, se não for invasivo, né? Se não for invasivo, você pode falar pra gente como é que você faleceu? Não sei o que me mordeu. Uma cobra? Uma cobra, algum bicho aqui do mato? Aqui tem bastante mato aqui, né? Deixou uma ferida, então deve ter sido ou uma aranha ou uma cobra. Aranha, velho. Cara, sensacional, velho. Olha isso, velho. E que idade você tinha quando você morreu? Cara, velho. Como é que vocês estão fazendo esse barulho? Como é que vocês estão conseguindo fazer esse barulho? Cara, eu só tô vendo em cima, velho.
em cima, velho. Ô, Davi, você não quer aparecer pra gente? Não, depois. Não, ele falou não. Não, falou não. É que tá longe da caixinha. Sim. Ele falou não, eu falei. Ó, pois eu falei, tá vendo? Não. Eu tô com medo. Olha ali a porta, olha a porta mexendo ali, velho. Não precisa ter medo, é eu? Cara, desculpa, Davi. Cara, aqui é muito... Cara, isso é muito assustador, velho. Olha só essa porta. Eu acho que eu tô filmando ela, cara. Olha aqui, ela tá fechando, Chamus. Deixa eu ver. Ela tá fechando, velho. Cara... Davi, você que tá fechando essa porta? Assistimos. Parou, velho. Ó. Oh. Cara, a porta mexeu, velho. É, Davi? Viu esse barulho? Ouviu esse barulho? Ouvi, aqui na porta, né? Olha o K2 em ti, Jota. Você precisa de ajuda? Vocês estão precisando de alguma ajuda? Você e a sua avó? Pra sair desse local? Ou vocês se sentem bem aqui? Me sinto bem. Não quero sair daqui. Não quero sair daqui, viu? Caraca, velho. É porque aqui era sempre foi sua casa, né? Então por isso que você se sente bem aqui. A gente entende, tá? O fato de você não querer sair daqui, tá bom? E a gente respeita isso. Tá vendo? Então tá bom, Davi. A gente vai encerrar a comunicação, tá? A gente não imaginava que você estava por aqui. A gente se deparou com essa casa aqui em estado de abandono. Nós não, a gente não, não, ninguém falou nada pra gente aqui da história de vocês. Acabamos de descobrir isso agora, tá? Cara, olha isso. Olha isso. Deixa eu gravar isso, cara. Davi, eu sei que você está se manifestando, tá? Então a gente respeita isso. A gente não vai afrontar, tá bom? Olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, velho. Olha isso, Jefinho. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso na minha frente, velho. Na minha frente, cara. Na minha frente, Jefinho. Não, não passa dessa porta aí, Jefinho. Isso pode te trancar lá dentro, velho. Não, mas eu acho que não é a intenção dele, cara. Fazer mal. Ele só tá se mostrando. Mas eu acho que também chegar ali agora não dá, né, cara? É verdade. Pode ser uma afronta também, né? É. E por enquanto ele tá aqui agora. Ei, é o seguinte. Não, cara, eu acho que vamos, né? Não vamos almoçar, vamos respeitar. Né? Tá bom já, né? Acho que já gravamos o suficiente, bom, cara. Já foi gravado o suficiente. Vamos fazer o seguinte. Voltar um outro dia aí. É. Né? Mais não, calma. É, a gente, cara, não pode querer forçar muito num dia só. É que na verdade... Pessoal, na verdade, a gente tá indo até pra uma outra investigação. Essa casa que a gente achou por acaso. A gente passou na frente aqui e vimos que ela tá abandonada no meio de um mato. A gente pensou, cara, vamos entrar rapidinho, fazer uma investigação. E daqui a gente vai pra outra lenda, tá? Então é uma lenda top também, lenda nova pra vocês, que vai sair ainda essa semana ou semana que vem aqui no canal. Então... Cara, sensacional. Então a gente vai fazer o seguinte, semana que vem ou amanhã, não sei, a gente vai voltar aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês desse local, tá bom? Ver se a gente consegue gravar mais alguma coisa. De repente pegar até uma aparição desse menino ou de uma das avós dele. Muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até agora. Se inscreve no canal da rapaziada que fez esse vídeo comigo. Um forte abraço pra vocês. Cara, a porta tá mexendo aqui, ó. O Jota. Cara, a porta tá mexendo, olha aqui, galera. Olha isso, velho. Olha lá o trinco, deixa eu filmar isso ali, cara. Olha isso, velho. Cara, inacreditável, velho. Olha isso. Isso é inacreditável, velho. Ô, Davi, eu vou me retirar do local aqui, tá? É, obrigado por tudo, tá? Por ter se manifestado pra gente. Ter mostrado a sua presença aqui. A gente vai voltar, tá bom? Ah, cara, isso. Vamos voltar. Vamos sair daqui. Vamos dar pro outro local. Velho.